Olha, e um homem foi preso, suspeito de ameaçar a ex-companheira e quebrar a medida protetiva que ela tinha contra ele. Este fato é mais uma desses casos envolvendo mulheres que já não aceitam mais o companheiro. Esse fato foi registrado no bairro Vila Lobão, aqui em São Mateus. O homem que saiu há 2 dias atrás da cadeia, justamente por cometer o mesmo crime. Ora, na semana passada ele foi preso pela polícia após denúncias de que ele estaria agredindo esta mulher que já disse um basta para ele. Inclusive, segundo ela, já conseguiu nos dias atrás um divórcio. Algo tão sonhado por ela por não aceitar mais esse relacionamento abusivo que, segundo ela, ele vinha praticando contra a mesma. Já ontem, uma nova denúncia que chegou para os policiais é que ele se aproximou da residência dela e lá estava alterado, apresentando ameaças para ela. Mas, havendo este mandado de medida protetiva, a polícia foi informada que houve, portanto, a quebra deste mandado judicial. A polícia trouxe ele para a delegacia para os procedimentos legais. E por aqui, a nossa reportagem acompanhou o momento da chegada deste indivíduo, identificado como Charles de Oliveira, que, segundo a vítima, ela já não o quer mais como seu companheiro. Olha só, meus amigos, noite de quinta-feira, estamos acompanhando o plantão policial na cidade de São Mateus. A informação que chega ao nosso conhecimento é uma condução por Maria da Penha e, ao mesmo tempo, quebra de medida protetiva. Essas são as informações. A guarnição policial recebeu uma denúncia aonde um homem estaria agredindo uma mulher ali no bairro Vila Lobão. Nesse momento ele vai ser conduzido até a delegacia de polícia da cidade de São Mateus. Olha, a informação que a gente obteve, né, que ele quebrou a medida protetiva, né, que a ex-companheira dele tem contra ele. Aí o mesmo estava causando baderna, tentando agredi-la lá na residência dela. Aí a gente foi lá e ele nos recebeu muito agressivo, né, resistiu à condução. E a gente teve que usar a algema, né, que usar o uso progressivo da força, porque ele resistiu à prisão. A gente conduziu ele aqui para a delegacia aqui de São Mateus e ele vai também ser conduzido para Bacabal, né? A mulher já não quer mais ele, é isso que ela alega, né? Ela não quer mais ele, né? Ela falou que divorciou dele e tem essa medida protetiva contra ele, né? Na semana passada, Guerreiro, ele foi preso pela mesma situação, né? E hoje ele... Ela nos informou que ele acabou de sair da prisão ontem. Quando ele saiu, já voltou lá para causar baderna na casa dela. Esse tipo de situação tem acontecido de forma recorrente, mas a polícia também está no lance, né? Acompanhando sempre. E é importante essa interação da comunidade com a polícia, né? Que a população sempre faça denúncia, ligue para o número da polícia, para que a gente possa também aí estar ajudando e fazendo esse trabalho, né? De acompanhamento, né, com a sociedade.